isso, mano? Ah, velho, tá de sacanagem, né, mano? Viu aí, cara? Será que vai agora? Aquela parte lá, cara, é que lasca. Vou pegar ele aqui, será que vai? Aí, cara, olha isso aí, cara. Olha isso aí, ó. Olha isso aí, não é, não é macho? Sei não, velho. Ah, é sacanagem, né, bicho? É sacanagem, cara. Cadê? Ah não, velho, caiu de novo, mano.
Que enfim, cara, tu é. Isso foi foda, ela, ó. Tu é doido, mano. Vendo um negócio pra me gravar aí, porque senão volta lá pra aquele parte lá, né, mano? Não, olha, ó. Assim, né, cara? Já. Yeah, you want me here. Finding the projector was how this all began. What started in ordinary ends here. You, me, Dylan. Ah. We've all come full circle. Ah, não, eu vim daqui, não foi não. Pra me gravar aqui, ó. Não? Por que que não ficou? É, procure na área pelo objeto de poder chamado projetor de slides. Ele vai estar onde? É onde eu tô mesmo. Pera aí, ele vai estar onde? Pesquisa dimensional. É aqui, cara. Ah, mas é pra ali, ó. Pouco. É o mesmo? Deixa eu ver aqui. Aqui para ali, ó. Pesquisa dimensional. Zona de contenção. É aqui, ó. Acho que é o mesmo canto, é só ir direto. Fala de manhã. Não. Já nós descobre. Pera aí. Pra cá de novo. Não, de novo, sério, mano? Ah, tá ali, ó. Já tem um bichinho lá, mas tava lá já. Aqui, ó. Aqui tá tipo informando aqui. Ah, velho.
There was a doorway here, to where Dylan and I went, where the projector took us, where we met you. The Bureau opened the same door here, but there's just an echo now. Tá. Are you close? Just on the other side? Fazer que é aqui. Vai ter chefão, viu? Vai dar. Vai, bota numa medida que não dá pra subir, né, mano? Sobe só um pouquinho aqui, sim. Não dá, né, mano? Tipo uma areia vermelha, né? Aí, ó. Será que dá? Tá, mano. Pra cá mesmo. Do portão lá, talvez, né? Not here. Moved again. What did Darling do with it? I've got to find out. Procure na área pelo objeto de poder. Não! O que fiz? Slidescape 36 bears deep wave marks. On the slide and in the distance, there's a formation of five pillars like crude, outstretched fingers. Aí, ó. Agora não, né? Ok.
Expedition 3. We located the source of the resonance in Slidescape 36. It is an entity, a living organism of a considerable mass. I've named it Hedron based on its physical shape. Hedron? We built a container for it. You? Did he bring you here? Is that why you brought me here? You're here. You're here. They have you. I know you. I remember her from Ordinary. I thought I'd never see you again. Hang on, I'm coming. Ah, eu pensei que era o final, tu acredita? Ah, tá bugando, ó. I'm Dr. Casper Darling, and this... Tem que ir pra lá agora. Tem que descer aqui, né? O mesmo que mandou o sim, que é o mesmo que mandou isso agora? É, foi. A tua mãe. O 5 não. A minha deu pra ele. Ah, e o restante é dela, né? Ficar pegou. Through here? You are coming through so strong. Carly used this HRA to lock the door. I have to rip it off to get in. Are you sure? Okay, I'll be there. Hang on. O jogo bugou, velho. Tô escutando nada? Mentira. Ah. I made it. The hole in your room is a hole in you. You gave it, we let you into the hole in you! Cara desse animal. You have always been here. The only child, a copy. Olha o tanto, mano. No. Why did you... This was a mistake. Caralho, eu pensei que final, aquela hora já era o final. Thank you.
mas entendi. É cada um ali, né? Tem que tirar, né? O coisa. Lá meu caldinho, cara. Disse sim. Caralho, não tem nada pra cá pra pegar, mano. Cada vez. Ixi. Cada vez vai ficando pior, né, mano? Não vai deixar, cara, sério. E agora? A músicazinha é porque tem. Aí lá em cima, doido. Acredita, mano. Ah não, né, pai? Assim também, né, cara? Olha isso, cara. Olha isso, cara. Ah, não, né, vai. Não, né, pai. Thank you.
tenho que matar primeiro esse, mano. Ele já tá já na contenção já, ó. Ah, botou de novo. Ah, mas aí a máquina apela, né, cara? Porque o cara... Cadê o outro? Cadê o outro? É só o life do outro. Nossa, o bicho é cabreiro, viu? Pra ganhar desses bichos, mano. Ah, velho. Será que ia aparecer o bicho ali do lado? Eu morri! Que foi? Aí, onde é que tá o outro ali, macho? Olha.